Olá, minha gente. Nesse vídeo eu vou ensinar para você como instalar um som para ficar bom, para não ter reclame. Vou ensinar como interligar a mesa de som, que é esse símbolo que eu fiz aqui, desses desenhos aqui, ó. Aqui é a mesa. Esse aqui é o Grossolf. Esse aqui é a potência 1, potência 2 e potência 3. São três potências. Eu vou ensinar para vocês como ligar a mesa de som no Grossolf e em três potências. Cada potência vai corresponder a um tipo de frequência, certo? Eu vou ensinar para vocês aqui o que eu sei, certo? E eu já fiz esses tipos de trabalho aqui, graças a Deus que ninguém nunca reclamou do som. Sempre fala que o som é bom. Então, para você ter um som e você regular as frequências de cada ímã, você precisa ter o Grossolf. Por quê? Você precisa ter o Grossolf porque o Grossolf ele vai cortar o grave para não entrar nas cornetas e nos tweets, certo? Também o médio precisa ser cortado o grave, certo? Então, o que é que você vai fazer? Você, vai interligar a mesa no Grossolf, que é onde tem aqui o nome Enter. Eu não sei se no seu Grossolf é assim, mas tá explicando aí qual é o tipo de entrada que tem, certo? Aqui no meu caso tem a entrada fica aqui no final, que é o nome Enter. Aí o que você vai fazer? Você vai interligar a saída da mesa de som no Enter do Grossolf de um lado e a outra saída no Enter do outro lado do Grossolf. Aí o que você vai fazer? Você vai interligar o tweet no Enter da potência mais pequena que você tiver. Da potência mais... Com menos potência que você tiver, você vai usar para tweet, que o tweet é o que puxa pouco. Você vai usar o tweet e a corneta para a potência mais pequena que você tiver. Então você vai, colocar o cabo na saída do Grossolf de tweet. Aí você coloca na entrada da potência. Aqui no meu caso, a minha potência são duas entradas. Tem mais outras entradas aqui que eu não coloquei, porque eu só vou precisar só de duas entradas, certo? Mas eu tenho mais entrada aqui. Eu estou ensinando aqui o básico aqui para vocês. Eu vou colocar a saída do Grossolf num canal da entrada da minha potência pequena, que eu vou usar para corneta e tweet. Aí eu vou pegar a saída do Grossolf, a segunda saída do Grossolf, e vou colocar na outra entrada da potência, que é no outro canal, certo? Aí vou descer para outra potência de baixo, vou pegar a saída do médio, colocar na entrada
da potência, que é mais forte, que é a potência do médio. Aí vou pegar o outro. Vou pegar o outro do outro lado. Aí vou colocar na outra entrada da potência. Que aqui no caso é um canal desse lado e outro do outro. Certo? Aí vamos lá para a potência do grave. Você vai pegar um cabo e vai descer lá para entrada da potência do grave. Aí você pega o outro cabo do outro lado. Aí você vai descer lá para a entrada da potência do grave do outro lado. No caso são dois canais. Que esses dois canais vai sair o som nessa saída. Que essas saídas aqui você pode usar em paralelo ou em série. Por exemplo, se a sua potência for equivalente à potência do alto-falante, você vai usar em série.